Nós vamos falar com a apóstola já já, tá bom? Se prepare aí, que nós estaremos falando com ela. Ela já vai entrar no ar. Você que está aí, se aproxima aí, chega aí perto do rádio. Você vai receber uma oração poderosa. Ela que estará despedindo de Frutal no próximo domingo, às 7 horas. Ela estará encerrando o trabalho que ela veio realizar aqui. E ela está fazendo as concentrações ali no bairro Nova Frutal. É a Igreja Catedral do Avivamento. Está acontecendo, aconteceu na noite de ontem, um grande trabalho de libertação. E nesse domingo será o último trabalho que ela vai realizar. Ela que esteve presente em Barretos também, aqui na nossa região. E agora, domingo, já será o último dia. Você é o convidado todo especial. Ela vai falar já já com você, tá bom? Aleluia. Glória a Deus. Eu saúdo aos irmãos rádio ouvintes com a bendita paz do Senhor. Aqui fala a apóstola Tina, de Angola, África, para dizer aos irmãos que nós temos um grande e poderoso e maravilhoso Deus. Mas antes, eu vou orar, pedindo ao Espírito Santo, não seja eu, seja Ele, a fazer o seu trabalho em mim. Querido e adorado e amado Espírito Santo, convido agora, Espírito Santo, vem usar como um canal para a bênção para todos que me estão ouvindo, Senhor, aqui em Frutal ou nas regiões onde esse rádio alcança. Deus os abençoe. Adorado Espírito Santo, peça que nos cubra com o teu sangue. Eu levanto primeiro para agradecer, Pai Santo. Agradecer pelo acolhimento do povo de Frutal. Agradecer pelo convite nesta rádio, Senhor. Pelo pastor Jacir. Deus os abençoe. Agora, meu Pai, conforme a Bíblia nos manda, Pai Santo, primeiro, oramos para as entidades, oramos para os governantes, oramos para os reis. Assim, Pai, a minha oração vai primeiro para os governantes do Frutal, para o prefeito, vereadores e outros, Pai Santo, que constituem o governo do Frutal. Para que Deus, Pai Santo, possa dar sabedoria, inteligência, conhecimento e que estejam ligados também à palavra de Deus. Porque homem nenhum pode governar se Deus não estiver na sua vida. Repreendo todo e poder do inimigo, toda ação maligna em qualquer governante. E que possa, Rei da Glória, governar bem o seu povo para honra e glória do seu santo nome. Abençoe os governantes de Frutal, começando pelo prefeito, os vereadores e os outros que trabalham, Senhor, nas instituições públicas. Agora, meu Pai, a minha oração vai a favor de todos os doentes. Pude-me aperceber que em Frutal há muita gente doente. E as pessoas saem daqui para as outras cidades do interior para procura de médicos. Mas vocês, queridos, amados, filhos, uma coisa tem que pôr em vossa mente. Há um espírito de incredulidade. A incredulidade é pecado. Há um espírito de dúvida. E a dúvida tem que sair do teu coração. Nós temos um Deus cujo seu nome se chama Deus dos impossíveis. Os impossíveis aos homens é possível a Deus. Há doenças que nós temos no nosso corpo. E sim, vem de quê? Vem da própria herança dos nossos pais. Há outro tipo de doenças. Vem por quê? Vem por nós não cuidarmos da nossa saúde em si. E há outro tipo de doenças que vem de quê? Vem da parte, inclusive, dos próprios demônios. Como você viu, Jesus, ele próprio, na sinagoga, expulsou os demônios. Você viu que você, ao ler a palavra, vê que havia uma mulher com espírito de enfermidade, encurvada. Onde saiu? Por que ela estava encurvada? Há mais de 18 anos. Mas Jesus chegou perto dela e curou. Então, tudo é necessário primeiro começar pela fé. Fé é certeza. Fé é crer que o nosso Deus
pode. Fé é crer que o nosso Deus está vivo. Por isso eu vou então enviar uma palavra ao teu corpo, uma palavra para a tua vida, em nome poderoso de Jesus. Não importa o diagnóstico, se for câncer maligno, não importa o diagnóstico, se for diabetes, não importa o diagnóstico, se for problema renal, não importa o diagnóstico, se for HIV, não importa o diagnóstico, não importa o nome do diagnóstico, porque está escrito no livro de Filipenses, capítulo 2, e o Senhor Jesus lhe foi dado um nome que está acima de todo nome, e neste nome todo joelho se dobra. Então, neste dia, eu envio uma palavra para o teu corpo. Não importa a doença, não importa o nome, mas existe um nome que está acima desta doença. E se você está com o teu corpo está a ser acometido por várias enfermidades, uma delas câncer, eu tenho autoridade agora pelo poder do Espírito Santo. Espírito Santo, entra agora com teu poder para que esse câncer desapareça automaticamente. Espírito Santo, entra com teu poder para que esse mioma desapareça automaticamente, em nome de Jesus. Espírito Santo, entra com teu poder para que esse problema renal desapareça automaticamente. Espírito Santo, entra com teu poder. Todo tipo de enfermidades, Senhor, que estão nos corpos das pessoas, tem um minuto para começar a desaparecer instantaneamente. Coloca o poder, Pai Santo, o teu poder na palavra, o teu poder para curar, o teu poder para libertar, o teu poder da glória para consolar. Espírito de enfermidade, eu te dou uma ordem agora, sai fora, larga este corpo, larga este corpo, larga este órgão, larga onde você está alojado há muito tempo. Eu vim te confrontar, espírito maligno de doença, espírito maligno de doença, eu te dou uma ordem agora a soltar, a sair, a sair, em nome poderoso Jesus. Eu comando que esse câncer maligno se seca até em raízes, não importa a região onde tu estás. Fé é certeza, e eu tenho fé, e lança a palavra de fé, envia a palavra de fé no teu corpo, ouça a palavra de fé e seja curado automaticamente. Creia, os impossíveis aos homens é possível a Deus, impossível a ciência médica é possível a Deus, nada, nada é impossível a Deus. O mesmo Deus de Abraão, o mesmo Deus de Isaac, o mesmo Deus de Jacó, este é o mesmo Deus, em nome de Jesus. Repreendo na tua vida espírito de depressão, espírito de depressão, frustração, tudo que te leva a não crer em Deus. Deus está acima, Deus está acima de todas as doenças. Ele cura, Ele ainda cura, porque está escrito na sua palavra, Ele sara todas as enfermidades. E não especifica, disse sara todas as enfermidades. É necessário que você tenha apenas aqui fé. E fé é certeza das coisas que não se veem, das coisas que se esperam. Está escrito em Romanos 3:3. Seja Deus sempre verdadeiro e todo homem mentiroso. Que o meu Deus e o teu Deus hoje visita a tua vida, visita o teu corpo, visita os teus filhos, visita, e que essa doença caia por terra. Essa doença se torna todo poder que o diabo lhe tinha dado, se torna sem poder. A partir de agora, você está enfermo, você está no hospital, você está na UTI, o Cristo ressuscitado, ressuscitou ao terceiro dia. Seja livre dessa doença, dê uma ordem, seja livre dessa doença. E os anjos descem ao teu redor, descem ao teu lado, descem e começam agora a curar. Haja um processo de cura, mas pela cura divina, em nome de Jesus, que Jeová Rafa, o Deus que cura, te visita esta tarde. Eu quero apenas abençoar o povo de Frutal, o povo de Frutal, o povo grande, todos que me estão ouvindo, e eu quero agradecer por vosso acolhimento. Domingo vai ser o último culto, o culto de libertação. Já estou convidando para você ir ao culto de libertação, porque precisamos de ser libertos. Somos salvos, mas precisamos ser libertos. Liberto de quê? Das doenças. Liberto de quê? Da droga. Liberto de quê? Dos vícios. Então,
Por favor, estou te esperando no culto de libertação que te dará o avivamento. Deus te abençoe. Aqui é Posto Latina, agradecendo pelo povo de Frutal da forma carinhosamente como nos recebeu e agradecer pelo pastor Jacir que me convidou novamente para vir nesta rádio. Tchau, vos vejo no próximo ano.